Vascaína, tudo bem com vocês? JV para mais um pré-jogo aqui no canal. Se você não é inscrito, se inscreve, compartilha, ativa o sininho de notificações para vocês assim não perderem nenhum vídeo no canal. Tamo junto, rapaziada. Se você puder dar uma força lá no canal, né, das páginas e dos canais, que é mais importante, passa lá no canal Futblazer, segue lá também a loja Fanatismo. E bora falar de Vasco, bora falar desse pré-jogo mais uma vez. Que não seja envergonhoso, que não seja vergonha para a torcida e que possamos aí fazer um pós-jogo, né, com uma vitória e com alívio, né, para o torcedor vascaíno que merece, né, em nome de Jesus, que esse jejum aí, né, possa acabar de 5 jogos sem ganhar e sem gol de Germancano. Rapaziada, vamos falar aqui desse pré-jogo, falar do Bahia, né? O Bahia que vai enfrentar o Vasco em Pituaçu, não na Fonte Nova, vai jogar em Pituaçu contra o Vasco. O Bahia, ele que foi vice-campeão aí da Copa do Nordeste pelo Ceará, desde quando perdeu aquele campeonato, né? Caiu por terra, nunca mais conseguiu jogar aquele futebol de antes, foi campeão do Campeonato Baiano, normal. Ficar tranquilo, 3 anos seguido campeão baiano, mas também não deu em nada. Pensamos aí que iria ter uma boa decadência, mas caiu por terra, né? Aquela decadência horrível, não é uma decadência boa. Tá bom, o elenco do Bahia, o provável time deve ser esse daqui. O Douglas no gol, o Nino Paraíba na direita, Lucas Fonseca e o Hernando na zaga, tá bom, rapaziada? Juninho não deve jogar essa partida, Juninho, ele que é um jogador muito importante. Juninho Capixaba na esquerda, meio campo formado com, né, os cabeças de área, o Gregory como primeiro volante, Elias jogando como segundo volante, Ramires, tá bom, Ramires, né, aí como meio campo centralizado, e o ataque do Bahia vai ser Gilberto como centroavante, Elber na direita, e na ponta esquerda vai ter essa dúvida, Cleison ou então o Marcos Antônio aí, jogador da base do Bahia, que vem tendo algumas oportunidades. João, o que você tem a dizer sobre o Bahia? Galera, o Bahia está em 16º no Brasileiro, isso mesmo, pertinho da zona do rebaixamento. Para vocês terem noção, por pouco não está em 17º, né, que é onde que você faz a dupla dos 4 da zona do rebaixamento. E o Bahia, né, rapaziada, tem um número muito ruim, né, porque em 13 jogos tem 3 vitórias, 3 empates, para vocês terem noção, e 7 derrotas. Isso mesmo. E vale ressaltar ainda que o Bahia é o time que tomou mais gols, né, é a pior defesa do campeonato, né, para vocês terem noção, tomou 22 gols no Brasileiro. Isso mesmo, rapaziada, uma média de 1 gol por partida, para vocês terem noção, e bem pior que o Vasco, mas tomou 15 gols, o Bahia tomou 22. Então, assim, isso é um ponto que, ó, cara, mostra aí para vocês ver como está o momento do Bahia. Vale ressaltar que o Bahia trocou de treinador, pegou o Mano Menezes e do mesmo jeito, não deu em nada, piorou a situação ainda. Rossi foi para banco, Rossi agora cortou a cabeça, se não me engano, não vai enfrentar o Vasco. Rodriguinho estava no DM, treinou hoje, né, com os titulares, normalmente, mas bem provável que não deve ir para a partida, provavelmente. E sobre esse Matheus Saldanha, rapaziada, ele é a estrelinha do Bahia, é um moleque da base, é um moleque que vem crescendo, vem mostrando um potencial enorme no Bahia, tá bom, rapaziada? Vem mostrando aí um bom futebol. Quando entra em campo, ele muda o estilo de jogo do Bahia, tá bom? E bem provável aí que ele deve ter uma oportunidade contra o Vasco, ou como titular, ou então, né, como reserva, deve entrar na partida e mostrar o futebol dele contra o Vasco da Gama. Agora que falar de cada jogador e sobre um pouco de Mano Menezes. Rapaziada, foi como eu falei pra vocês, o Mano Menezes, né, ele é um treinador que gosta muito de volante, desde a época do Cruzeiro. Ele usa bastante 4-4-2, isso mesmo, a linha de 4 com, né, a linha de 4 normal, desagregador das laterais, e mais ainda a linha de 4 no meio campo, né, com 2 volantes e 2 jogadores ali jogando nas laterais como o ala, vamos dizer, e 2 atacantes na frente, um ponta, um falso 9, um centroavante, mas bem provável como um centroavante. Galera, o Mano Menezes, desde quando chegou no Bahia, para vocês terem noção, se não me engano, a única vitória que ele teve foi contra o Botafogo. Isso mesmo, onde que o Bahia ganhou, né, aqui no Rio por 2-1. Para vocês terem noção, no Engenhão, né? Vale ressaltar que esse jogo foi jogo pegado. Eu vi esse jogo, mas o Bahia também não jogou nada. O Bahia também não jogou nada esse jogo. E vou falar um pouco aqui sobre os jogadores do Bahia. Vamos então. Douglas é um goleiro importante, um cara que vem crescendo nos últimos anos, vem mostrando um bom futebol. O Douglas, ele que surgiu como uma promessa no Corinthians, jogou pelo Avaí, teve outras oportunidades, chegou no Bahia, deslanchou no Bahia.
né? Nino Paraíba é um bom lateral, eu vejo sim com bons olhos um baita de um jogador, mas vale ressaltar que o Nino Paraíba não está em uma boa fase, e isso é um ponto muito bom pro Vasco. Lucas Fonseca é a mesma coisa, baita de um zagueiro, mas não está em boa fase. Hernando é aquele jogador que tem sorte em clube, né? Não jogou nada no Sport, e aí no Bahia tá deslanchando, fazendo um bom futebol. Né? Juninho Capixaba, esse daí é muito bom, cara. Esse daí é muito bom mesmo, marca muito bem, vencendo um dos melhores jogadores do Bahia nessa sequência difícil do Bahia, né? Da Bamu, pra vocês terem noção. Então, assim, Juninho Capixaba vencendo um dos melhores jogadores do Bahia e um dos jogadores mais importantes do elenco do Bahia. Então, temos que ter sim cuidado com Juninho Capixaba. Gregory, cara, o Gregory, ele é um volante de pegada. Eu tenho aqui o número dele, né, no brasileiro, ele tem 25 desarmes e 23 faltas cometidas. É um jogador que marca bastante falta, mas que desarma bastante ao mesmo tempo. Então aí, ter cuidado também com o Gregory, ele que já marcou um gol nesse brasileiro, para vocês terem noção. O outro jogador aqui é o Elias, chegou agora, né, tá mostrando futebol aos poucos. Mas o Elias é o Elias, né? 34 anos, jogou em Flamengo, Atlético Mineiro, tal, tal, tal. E vamos ver o que vai dar. Vamos ver se o veterano aí vai, mas já pro Vasco que é a Bahia. Vamos ver o que vai dar. Né? O Ramires é um jogador promessa, veio do Basel, tal, emprestado. Por enquanto, não vem jogando bem. Pelo que eu fiquei sabendo da torcida do Bahia, não vem jogando bem. O Cleison, mais ou menos, Marco Antônio, esse daí vem jogando bastante, vem tendo várias oportunidades, vem sabendo cumprir essas oportunidades, é um jogador muito importante no Mano Menezes. O Elber, grande Elber, o Elber, eu tenho o número do Elber aqui pra vocês, 28 faltas sofridas, 68 passes incompletos e 10 desarmes. É um jogador que vem se destacando, mas esse ano não tá sendo uma das melhores temporadas para vocês terem noção, e também o número dele é um número, vamos dizer, um pouco baixo. Em 29 jogos ele marcou apenas 7 gols, para vocês terem noção, totalizando tudo: Copa do Brasil, Copa do Nordeste, Baiano e Brasileiro. E o Gilberto, né, é um número também pequeno, em 23 partidas ele marcou 8 gols, e ele tá com aquela lancha, né, de não jogar bem. Aí nos últimos jogos o Gilberto vem recebendo muitas críticas da torcida do Bahia, da Bamur, e bem provável, né, que ele deve pegar um banco, porque tá numa seca do cão. E é complicado. Agora que falar de Vasco. Cara, o Vasco da Gama é bem provável que deve ir com esse elenco aqui, provavelmente. Fernando Miguel no gol, o Miranda ou o Iago Pikachu na direita. A zaga do Vasco, ele deve deixar o Ricardo e o Castan, o Henrique na esquerda e o meio campo do Vasco. O Vasco não vai ter o Andrei, porque tomou vermelho, e o Benítez não joga por suspensão. Então o meio campo do Vasco está quebrado. Com isso, as oportunidades devem ser para Felipe Bastos, Marco Júnior e Bruno Gomes. Esse deve ser o meio campo do Vasco. E o ataque do Vasco, como sempre, Thales Magno, Vinícius Paiva e Germancano. Cara, o que eu tenho a dizer é o seguinte: não é que é obrigação ganhar, cara, mas pô, o número do Bahia é bem pior que o do Vasco. É, a zaga do Bahia é a pior zaga do Brasil, podemos dizer, né? E a pior zaga do brasileiro. Então, assim, pô, cara, se o Vasco perder esse jogo, aí é sacanagem. Aí o Ramon cai. É o famoso jogo de quem perder cai. Ou Mano Menezes cai, ou Ramon Menezes cai. A verdade é essa, rapaziada, não tem essa. Um dos dois vai cair nesse jogo. Porque, primeiro, o Vasco não tá numa boa fase, e o Bahia tá pior ainda. Então, assim, se o Bahia ganhar, vai dar um alívio do cão, cara. O alívio vai ser grande. Vale ressaltar também que a torcida vai fazer protesto antes da partida. Isso pode ser algo fundamental pra eles. Porque quando tem protesto, o jogador entra motivado na partida. É complicado. Pior que no Vasco não tem mais isso, né? A torcida do Vasco mudou completamente. É impressionante. Então, assim, rapaziada, tá complicado, tá difícil. Meu palpite, cara, não vou dar nem mais palpite, tá bom? Não vou, sério, não vou dar mais. Porque, cara, não dá. Nós dá palpite e o Vasco perde. É impressionante. Então, primeiro pré-jogo aí sem palpite do JV. Valeu. Mas se você querer deixar aqui, tamo junto. Abraço. Se der um pré-jogo pra vocês, rapaziada. É isso aí. Abraço, Vasco. Em nome de Jesus, que não seja sofrimento, cara. Por favor. Vasco.